Vamos continuar a aula da nossa quarta-feira, tá? Nós vamos falar um pouquinho sobre as tradições juninas. Nós vimos aí no início uma música sobre sanfona, né? Uma música de forró, que é uma tradição das festas juninas. Tocar o xote, tocar o São João, tocar aquela sanfona, né? Infelizmente, na música que a gente ouviu, o sanfoneiro só cantava a mesma coisa. Mas nas festas juninas são diferentes, tá bom? Eles tocam inúmeras músicas, inúmeros forrós, como dizem por aí, né? Então, vamos trabalhar algumas tradições e algumas coisas que nós vemos na festa junina, tá certo? Acompanha aí com a tia. Essas tradições, elas fazem parte da comemoração junina. Nas nossas aulas, nós já vimos algumas brincadeiras, nós já vimos algumas músicas, vimos também que o mês junino é marcado por quem? Olha aqui do meu ladinho. Pela fogueira. Isso mesmo. Qual foi a outra coisa que nós já vimos também nas nossas aulas? O balão de São João. O balão de São João também é uma forma de decorar a festa junina. Lembrando que não pode soltar balão, né? Que além de ser crime, pode machucar, pode tocar fogo aí nas matas. Então não pode soltar balão. Mas a gente pode fazer aquele balão bem bonito para decorar as festas juninas, não é verdade? Além dos balões, dessas bandeirolas, olha que nós vimos aqui no nosso cenário, da fogueira que decora a festa junina, qual é a outra tradição que nós temos? Quem sabe? As quadrilhas. As quadrilhas, as danças, né, juninas, também são uma tradição. Além da música, da dança, das fogueiras, bandeirolas, balões de São João para enfeitar as festas juninas, nós temos outras tradições. Por exemplo, a quermesse. O que é quermesse, tia? Quermesse são festas juninas realizadas nas igrejas. Nós temos também como tradição junina aquelas barraquinhas. Sabe as barraquinhas de festa de São João? Tem barraquinha de comida, tem barraquinha de que mais? De brincadeiras. Vocês já viram? Tem várias brincadeiras que são realizadas na festa junina. Nós vimos na aula de matemática a pescaria, mas temos várias outras. Vimos na aula de português o correio elegante. Então, as brincadeiras também são tradições da festa junina, certo? Hoje eu quero te propor um desafio. Você vai escolher uma tradição junina e no seu caderno de história você vai falar um pouquinho sobre ela e vai ilustrar. Tá legal? Essa foi a nossa aula de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Tchau, tchau e até amanhã!